Mulheres costumam se cuidar bastante. Estão sempre atentas aos mínimos detalhes desde pequenininhas. E tem mais é que se cuidar mesmo. Porque a violência fere por fora e por dentro e deixa você muito mais vulnerável ao vírus da AIDS. Se você tem amor por você, cuide-se. Denuncie 180. Feio é sofrer calada.